Tô de volta com mais uma das perguntas que aparece na prova do Detran. Então, se você tá tirando sua habilitação e ainda não fez ou reprovou na prova teórica, se liga que eu tenho mais uma dica importante da prova para você. Fala pessoal, sou o Adriano, instrutor de trânsito, esse é o Blitz da prova. Vamos lá para mais uma das perguntas que aparece na prova do Detran. O assunto de hoje é legislação de trânsito, sinalização de trânsito. Antes da gente para a pergunta de prova, o que você precisa saber é essa informação. As várias formas de sinalização mostram o que é permitido e o que é proibido, advertem sobre o perigo na via, também indicam direções a seguir e pontos de interesse. Agora que você tem essa informação, vamos lá para a pergunta de prova. E ela pode aparecer da seguinte forma. Mostrar o que é permitido ou proibido fazer, advertir sobre os perigos na via, indicar direções a seguir ou pontos de interesse são funções da alternativa A fala engenharia de trânsito, alternativa B sinalização de trânsito, alternativa C educação de trânsito ou alternativa D fiscalização de trânsito. Então, quero ver se você adivinha qual alternativa é a correta. Deixa nos comentários que eu digo se está certo ou errado. Se você gostou já, deixa seu like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo. Esse é o Blitz da Prova. Tudo o que você precisa saber para se dar bem na prova do Detran. Até a próxima aula!